Fala galera, Vou fazer um vídeo aqui a última análise do bot aí de under Limit em faixa de odds. Mudei o nome, né? Antes eu tinha iniciado a série aí com o nome de under Limit em faixas de lucro, mas só que as evidências que eu fui coletando e as informações que eu fui as coisas que eu fui adicionando foram me levando a ver que na verdade eu iria trabalhar com esse bot de uma outra forma, né? Na verdade, sem isso eu vou trabalhar com ele, né, ainda, tudo é teste aqui, e agora a gente vai passar por um período de validação aí, só que eu acredito que o primeiro estágio dele, né, que começou aí há seis meses atrás, sem saber para onde isso ia, se ia dar certo, se eu ia conseguir tirar alguma coisa daqui, parece que chegamos num ponto que tem algum terreno sólido aí para pisar, então esse aqui vai ser o último vídeo de análise, e é, amanhã eu vou fazer outro vídeo que vai ser um vídeo fazendo os bots todos que eu vou colocar para rodar para rodar agora na conta real, né? Só que eu vou ter que mudar o meu plano aqui, eu vou ter que passar o meu plano para 100 bots, porque serão vários bots novos que serão criados e eu vou deixar rodando não só no bot web como vou deixar rodando no desktop também. Depois eu vou até mostrar aqui o desktop porque já deixei desde aí do dia 28 de dezembro é, alguns rodando aí no desktop para sentir um pouco de como é o bot trabalhando no modo real, se ele consegue de fato entrar no mercado, né? Daqui a pouco eu vou mostrar aquilo ali. Mas esse vídeo aqui é só uma análise, então, final, né? Uma demonstração final de tudo aí que foi descoberto, desse caminho aí que eu não sabia o que, que saía daí, e amanhã eu vou então montar todos os bots, acho que vai demorar um bom tempo, eu tenho que selecionar todas as equipes das faixas de odds diferentes ainda, e depois montar esses bots, então vai demorar, acho que bastante tempo para fazer isso. Mas aqui eu vou só fazer, a, digamos assim, o levantamento final né, de todas as faixas, todas aquelas faixas de odds. aqui os bots que eu já tinha colocado as equipes para para rodar, né? aqui a faixa de 21 a 30 praticamente trocou dinheiro mas a faixa de 15,5 a 20 aqui, teve um lucro muito bom e muito interessante lembrando que esses 6 aqui estão rodando desde o dia 15 de novembro não, desde o dia 15 de outubro se eu não me engano então aí com um lucro né? grande coisa não, mas também é... de acordo com a proposta que eu da nova proposta que eu vou trazer para ele, do que eu observei, isso aqui ainda estava assim. ainda não estava muito consolidado, não. Mas aí quando eu for apresentar a proposta de bot, que são os bots que vão trabalhar até o final da temporada europeia agora, eu vou explicar isso aqui um pouco melhor. Então, antes de mais nada, eu quero só lembrar que algumas pessoas, talvez alguns não saibam, né? Quando eu comecei o projeto lá no início, eu comecei trabalhando em back ao under. E eu falei que isso era um erro, né? Fazer esse trabalho em back ao under era um erro, porque no back ao under nessas zonas altas, nós temos gaps muito maiores, nós temos geralmente uma liquidez menor nas odds de dinheiro para ser correspondido, enquanto no over, né? trabalhando em lay ao over, a gente teria muito mais possibilidade de entrar no mercado. E muito mais chance de ser correspondido. Então, só para demonstrar e para algumas pessoas que não saibam, existem as odds correspondentes no Beck e no Leyden. Então, a primeira faixa com a qual esses bots trabalharam é a faixa de 12 até 15. E isso corresponde à odd lá no over, né, no over 0,5ft, 1,08 e 1,09. A faixa de 15,5 a 20 corresponde lá no over a OD 1,06 e 1,07. A faixa 21 a 30, a OD 1,04 e 1,05. E a OD 110 a 1000, que vai ser, que eu vou colocar para tra trabalhar também de forma experimental, mas não sei direito, ainda estou pensando em fazer isso, corresponde aqui a OD 1,01. As odds 1,02 e 1,03, que são as odds de, um, de 32, que no, no under seriam as odds de 32 até 100, eu não vou trabalhar com elas e depois ali de vou mostrar o resultado. Mas isso aqui é só para demonstrar quais são as odds correspondentes, porque os bots que eu vou fazer para trabalhar agora não serão bots de back ao under, por conta das questões que eu expliquei, serão bots... De lei ao over então então vou dar uma passada rápida nisso aqui porque não tem muita coisa relevante aqui para mostrar é só para demonstrar que as faixas de odd, né por exemplo na primeira aqui que é a de 12 a 15, claro que elas têm prejuízo absurdo porque elas estavam trabalhando sem critério nenhum, mas é só para mostrar aqui as equipes porque o que nós vamos trabalhar efetivamente são com serão as equipes selecionadas então nós conseguimos ver, né, perceber que em cada faixa dessa nós vamos encontrar equipes específicas repetindo essas, essa, essa demora para fazer o gol. Se o gol ocorre depois ou não, é, não me importa. Né? Mas só para demonstrar aqui que. E vai indo, né? mas aí eu não estou considerando essas equipes que têm poucas entradas né? seis entradas só, por mais que tenha sido. Extremamente lucrativo, né? Seis, seis greens e. Mas isso aqui representa só, na verdade, duas vezes que trabalhou, porque são três bots para cada para cada jogo, né? Um bot que fecha com 100%, outro que fecha com 200 e outro que fecha com 400. Então eu estou tentando pegar pelo menos 15 jogos, 12 com um lucro muito bom ainda, ainda vale, mas pelo menos 15 jogos para demonstrar que. Em 19 jogos que essa equipe já jogou na temporada, ou 12, não sei, depende da quantidade de equipes que tem na liga na, nas quais elas estão, em pelo menos 5 jogos, então ela estava ali naquela faixa e é provável que haverá novamente jogos nos quais ela esteja nessa faixa. Então a faixa de 12 a 15, o top 10 é esse aqui. A faixa aqui de 15 a 50, até 20. A gente tem esse top 10 aqui também. Mas algumas equipes que apareceram uma vez só, ó, por exemplo, essa aqui. Essa aqui apareceu duas vezes só. Essas não vão entrar então depois no total. 21 a 30. Esse aqui é o nosso top 10 das equipes que mais apareceram e deram os greens. E o que eu falei que era o problemático, né? O 32 até o 100, que seria a odd 1,02 e 1,03. Quando chega aqui nas equipes, a gente vê que só tem esse talina flora aqui com um número significativo de jogos. O resto é muito... é bastante raro. Tem o PSV aqui também, mas são 12 jogos apenas. Então é raro, né? A gente vê que é raro uh, aparecerem muitos jogos nessa faixa nessa faixa aqui. E a faixa de 110 até 1000, que seria a de 1,01, eu separei aqui para mostrar que coisa bastante interessante, que sem critério nenhum, sem critério de utilização nenhum, ela conseguiu ser lucrativa dentro do método, mesmo sem utilizar absolutamente nenhum critério. Então, mas é importante notar que ela teve uma bad run aqui que levou R$53,00 para depois reverter a situação e chegar a 94 reais de lucro que é o que está agora no momento, né? Mas foi uma bad run bem acentuada ali no início, né? Assustaria bastante se se a gente estivesse trabalhando com isso aqui no modo no modo real, né? E um yield aqui de 44,84%. Puta que pariu! Então eu vou fazer um também para rodar nessa nessa 1,01 que eu quero ver. É, isso aqui na prática, se isso aqui não é só enganação, tapiação, se é uma coisa só do modo teste, né? Pode ser. E aí também é uma coisa totalmente indepestiva, né? A gente não vai encontrar as equipes se repetindo. Para um jogo ter o over 0,5 em 1,01 é uma coisa assim, muito assim, Barcelona versus. É... Barcelona versus Brusque, sei lá. É uma coisa muito doida. Assim. E aí, uma coisa que eu separei aqui também interessante para mostrar é o momento de fechamento Da de uma odd 100, de uma de um odd de under no 100, por exemplo, e de uma odd de under no 12. A gente vê aqui que esse jogo do. Paris Saint-Germain Feminino contra o Rodés Feminino, que é o jogo do, não sei se é o Campeonato Francês Feminino, é, a gente vê que a, a entrada, a entrada de 100%, 200% e 400% ocorre todas juntas no minuto 1 do jogo, e o bot consegue fechar 100% de lucro já no minuto 12 do jogo. Depois ele fecha 200% de lucro no minuto 23 do jogo. E fecha 400% de lucro no minuto 31. Então, um jogo com uma probabilidade dessa de gol absurda de 1,01. Com meia hora a gente já sai então com os 100, os 200 e os 400%. Se a gente passa aqui para a de 12, que eu separei, a gente vê aqui o Dinamo Dresden versus o Mepen. O 100% sai no minuto 40. O bot entra ali no minuto 5 e sai no minuto 40. 200% sai no minuto 53 de jogo. E o 400% sai no minuto 67. Entrou exatamente na odd 12. Né? Só para ver a diferença que tem aí nessa velocidade do mercado de descer, dependendo da odd que a gente faz a entrada. Né? Então, esses aí são os resultados de. Mais de seis meses é, observando isso, coletando essas coisas, estudando. E agora vou passar isso para o real, com a proposta que eu, que eu elaborei de acordo com as coisas que eu observei aqui. Eu vou colocar também um bot para trabalhar na faixa intermediária aí, que é de 600%. E aí amanhã eu vou mostrar bot a bot e mostrar quais são as equipes de cada faixa de ódio, então, para quem quiser acompanhar junto a esse projeto. Então, só passando aqui para falar que, digamos assim, esse estágio está concluído, depois aí de 13 mil entradas, depois de 13 mil entradas, a gente conseguiu encontrar, conseguimos fazer o nosso, o nosso próprio backtest aí para... Tentar rodar um método e tentar achar lucro. Assim, é interessante, né quando comecei isso aqui, eu não tinha ideia nem se, se daria para achar alguma coisa no meio dessa bagunça toda aqui. Já passei por outros estágios de achar que a separação por liga seria interessante, só que os dados foram me mostrando algum caminho e. Aí, né, eu já fiz, digamos assim, um teste prévio, né, que foi aqui no no bot, no bot desktop. Então eu coloquei lá no dia 28 de, 28 de dezembro, eu coloquei para rodar aqui então nove bots, cada um para uma faixa de odd. Peguei as equipes que estavam lucrativas lá naquela época, trouxe todo mundo para para dentro do bot e coloquei para rodar. E de fato, eu achei que trabalhou, trabalhou bastante até assim né é, acho que a, o número de entradas do bot desktop para esse método vai ser muito menor e ele vai entrar muito em equipes muito específicas que são aquelas que estão sempre com uma com uma liquidez alta logo no início do jogo de, uma, de mais de 20 mil no match odds porque algumas equipes por mais que não sejam de Ligas tão underground assim... No início do jogo geralmente demora alguns minutos... Para o dinheiro começar a entrar... Então chega a 20 minutos no Match Odds... É, depois assim, dos 5 minutos de jogo e tal... E aí o bot vai perder essas entradas... Né? Mas aqui né... Trabalharam então... As, as duas faixas... A faixa do 21 a 30 e a faixa do 12 a 15... Só trocaram dinheiro né... E a, só que a faixa aqui do 15,5 a 20... Saiu com um lucrinho. aí Vou abrir o relatório para a gente ver. Analisar tudo. Então começou muito mal. Né? Os primeiros dias. Pegou aqui só Red. Praticamente não. Teve um Green ali no início. Mas foi pegando Red em sequência. Uma né? sequência bem grandes de Red. E depois foi voltando e foi se acertando. E aí subiu, subiu, deu umas variadas e tal. E tem aqui a Superliga da Turquia como o pior resultado: 15 entradas e 15 reds. Tem que tomar, já ficar esperto com essa aqui, porque mostra já algum, algum alguma coisa para acertar, né? É um, é um número muito acentuado. 15 heads e não ter nenhum green é um número muito acentuado e dá uma preocupação, então é, gostei desse primeiro teste aqui e agora vou fazer então para rodar no bot no bot web e também acertar esse aqui do bot desktop para os dados que foram coletados até aqui né, então aí em um dia ou dois, não sei quanto tempo vai demorar para fazer isso, eu retorno aí então com um novo vídeo sobre os bots, né? Passar bot a bot e as equipes que foram retiradas como as mais lucrativas dentro do método. Então, então é isso aí. Valeu, né? Obrigado para quem acompanhou essas análises até aqui da construção desse bot e eu espero que isso tenha ajudado alguém, né? O objetivo inicial era não só que eu descobrisse alguma coisa, eu cheguei aqui sem saber também se não ia dar, se isso ia dar certo, se ia funcionar alguma coisa, e espero que tenha ajudado alguém também para ver assim, quais que são os caminhos da construção de um bot. Se vai dar certo lá no final das contas, não dá para saber, não, mas parece, até o momento parece que sim. Então é isso aí, até a próxima.